A cura do cego que houve em João capítulo 9, quando Jesus chegou, pegou, cuspiu no chão, fez lodo, untou os olhos do homem, mandou ele lavar no tanque de Siloé, que significa o enviado, repercutiu muito. Os judeus não tinham o que falar agora. Os que combatiam Jesus estavam envergonhados, porque era notório que um homem totalmente cego, nascido cego, estava enxergando. E eles procuraram as mais diversas explicações e não havia. Contra fatos, não há argumentos. O homem estava ali. Então tornaram, pois, a dizer ao cego, é João 9:17, tu que diz daquele que te abriu os olhos? Eles sabiam que Jesus abriu os olhos. E ele respondeu, que é profeta. Não sabia muito, não. Na verdade, você não precisa saber muito de Deus, não. É só você confiar que o Pai não vai deixar você em erro, que aquela palavra veio para lhe iluminar, que aquela palavra vai lhe ajudar, e crer, e vai acontecer exatamente isto. Veja o que aconteceu com uma pessoa que nos procurou. Eu me lesionei há 3 anos atrás. Três anos atrás? O que você não conseguia fazer antes? Eu tive que parar de fazer exercícios. E eu tive que parar de praticar esportes. Erga ambas as mãos agora e diga obrigado. Obrigado. Abaixe até o chão agora. De novo. Olha isso, irmãos. Aleluia. Vamos aplaudir a Deus, irmãos. Agora eu quero orar com você. Ah, meu Deus. Quanta gente está orando agora. Cegos, Pai, até de nascença. Pai, toca nessas vistas. Cura essa pessoa. Aquele outro que tem um câncer na cabeça, em qualquer lugar do corpo. Eu vou usar o teu poder agora. Em o nome do Senhor Jesus, eu repreendo todo o mal da sua vida. Eu expulso e digo, sai em nome de Jesus Cristo. Amém. Gostou do Semeando a Fé? Então acesse o YouTube do missionário e assista a todos os programas. Está tudo lá, disponível para você. E se quiser assistir em primeira mão a qualquer mensagem do missionário, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar o sininho. Assim, você será avisado sempre que ele publicar algo novo.